Partidas crash. Ah, já me explodiu. Sensor também é fixe. So that's good. Chama a música lá. Mas não é uma força para sempre se tirar. Não. Mas devia dar para escolher isto. A mirar é que devia estar diferente. A few more good missions and I can buy that tank I've been eyeing. Jurei a pistola. Ah, certo. É o que eu faço logo no início. Stop the enemy from planting the bomb. O ataque de o ataque especial deste é the bomb has been spotted. Need help. Help. Deixa lá ver agora como é que se faz isso.